ego, velho. O ego eu acho que é o maior veneno, que nem eu falei lá no começo. Pô, o cara tem ego que ele quer fazer a comida mais foda. Eu acho super legal, velho. Super legal. Adoro. Mas o ego de pegar, vamos supor, você vai no meu restaurante. Eu falei, aí, Zanotti, o que, que você achou desse peixe? Ah, mas não curti não. Achei meio seco, meio sem sal. Aí você vira as costas e fala, pô, esse cara não sabe nada do que ele tá falando. Isso é ego. Irmão, foda-se, eu quero meu cliente feliz. Fala, pô, não gostou, deixa eu ver o que eu faço. Como que você gosta? Foda-se, irmão. Você quer comer cru? Tá Vamos aqui, fazer. sashimi pra você. Não, também não, porque eu não faço japonês, mas. Mas você Você entendeu? Cara, você vai ficar discutindo com o cara que banca suas contas, mano. Não tô falando que você tem que arreganhar. Por exemplo, se você fala, Daniel, eu queria muito o molho do camarão na carne. Eu vou falar não. Sim. Por quê? Ah, Porque ali vai entendi. afetar. Mas Entendi. se eu falar, Daniel, eu quero a carne sem o molho, Top. fica à vontade. Quer omelete sem ovo? Estamos servindo.